Trollina, você andou pegando emprestado o meu biquíni? Claro que não, mamãe. Eu tenho o meu próprio biquíni que é muito mais fechão que o seu. Me lembro de ter uma conversinha com você depois. Se não foi você que pegou o meu biquíni, então quem foi? Ah, não. Espero que não tenha sido quem eu estou pensando. Olha só como eu fiquei fabuloso com o biquíni da mamãe, Trollina. Epa, olá, mamãe. Como vai, filho? Você adora me fazer passar vergonha, não é mesmo? Eu mamem? E a trollina aí com a cara horrorosa dela? Vá agora mesmo para o banheiro tirar a porra do meu biquíni e talvez eu não te dê uma chinelada por isso. Acho que isso vai ser meio difícil, mamem. Difícil porque, filho? Porque eu ganhei o concurso de modelo de biquíni da praia. Morra de inveja trolina Você só ganhou porque todo mundo ficou enojado quando você apareceu lá sim e foram embora. E assim você simplesmente pegou o troféu e foi embora. A trollina é mesmo muito invejosa, não é, mãe? Oh sim! Muito invejosa! Filho, eu decidi que não vou te dar uma chinulada hoje. Eu sabia que você ia ficar extremamente orgulhosa do seu fabuloso filho. Mas em troca eu vou ficar com o seu troféu, filho. Aonde você vai com o meu troféu, mamãe? Volta aqui, mamãe? Eu tive muito trabalho para conseguir esse troféu. É irmão, você não ia conseguir terminar essa história do jeito que você queria. Acala essa boca trolina na sua invejosa. Puta que pariu. <laughs>